Oi, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é a Bruna. E bom, pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer aquela capa que eu fiz no vídeo anterior. Que nem essas duas capas que eu fiz. E desculpa que nesse vídeo, quem se inscreveu do canal, tá bom, a gente tá com 33, voltou pra 32. Me desculpem, eu chamei de miserável, mas me desculpem, é porque eu fico um pouquinho irritada, gente. Porque, né, chegar aqui não é de Deus, não, mas... E eu vou mostrar pra vocês. Era pra ter que fazer tudo escrito igual tá aqui. Mas fica tranquilo, tá bom? Isso aqui eu fiz no meu outro celular, isso aqui eu tô fazendo agora no meu, porque eu acho que vai ficar mais fácil. Então eu vou mostrar pra vocês como fazer esse tipo de capa super bonita. Vocês vão estar precisando de dois aplicativos. Vai estar precisando do Pixelab e de um fundo. Esse meu fundo é kawaii de Halloween. E é só vocês virem aqui no na Play Store e pesquisar fundo assim. Vocês vão pesquisar isso. Vai aparecer, vocês vão baixar. E vocês vão descer um pouquinho e vão baixar o Pixelab, esse daqui, tá vendo? Pixelab. Então, vamos lá. Primeiramente, vai estar aqui na descrição pra vocês o meu Pinterest. E vai estar o link do Pinterest aqui embaixo pra quem quiser estar indo lá. Quem quiser estar indo lá, beleza, pra poder estar vendo as minhas coisinhas lá, beleza? E o site também vai estar aqui embaixo. Eu uso de site, só que no meu outro celular eu uso de negócio, beleza? E aí, vocês vão nessa aba de pesquisa, bem aqui em cima, ó. E aí, vocês vão escrever ou meninas coreanas ou meninas tumblers, ok? Eu não vou pesquisar porque eu já peguei elas. Após você ter pegado elas, vocês vão de novo no Google. Já precisa estar no Google, entendeu? Aí, depois de ter pegado essa menina, vocês vão clicar nos três pontinhos e vão clicar embaixo. Eu vou mostrar pra vocês porque, né? Senão vocês nunca vão saber na Terra se eu não explicar como. Essa foto é muito fofa. Talvez até que seja que eu use um dia. É aquela que fica olhando mais foto pra ver se acha uma decente. Mas ok. Nossa, gente, tá meio bugado meu celular hoje, viu? Vocês vão clicar nesses três pontos aqui em cima. E vocês vão clicar em baixar a imagem. Sim, ela vai estar sendo baixada. Eu não sei porque que eu fico saindo. Após, vai estar o site aqui pra vocês também aqui embaixo. Que é o Remove BG, que vai estar aqui embaixo na descrição. Que é esse site aqui super da Oreb pra tirar fundo de imagem. Aí, pessoal, quando vocês entrarem no site, vocês vão clicar em Faço Upload. E aí, pessoal, vocês vão procurar sua foto como eu peguei essa daqui. Jurava que ela iria dar erro, mas não deu erro em nada. Está perfeita, linda e incrível. Gente, desculpa se fazer barulho atrás, eu tô com o ventilador ligado, então me perdoem mesmo, tá bom? Porque hoje tá o calor, que Jesus. Aí vocês vão clicar nesse download aqui, ó. Após, pessoal, vocês vão deixar assim, ok? Já fez. Aí agora a gente vai estar entrando no Pixelab. Ei, lasqueira. A gente vai estar entrando no Pixelab. Bom, ele vai aparecer assim pra vocês. Não sei se tem que fazer conta, mas acho que não. Aí vocês vão clicar nessa lixeirinha aqui em cima. Clica em OK. Após, pessoal, vocês vão clicar aqui nesse maisinho. Vão clicar em da galeria. Aí aqui vai estar a sua imagem. Não é pra, é pra pegar a imagem que tá com fundo preto. Não é com a imagem que tá com fundo bonito. Aí vocês vão clicar nesse certinho aqui, ó. Bem aqui embaixo, tá vendo? Vocês estão vendo esse certinho? Então é esse certinho aí, ó. Aí vai estar assim, ok. Aí vocês vão vir pra esse quadrado. Não, calma, é pra esse, né? Não, é pra esse mesmo. Vocês vão vir pra esse quadradinho aqui, dois quadrados. Gente, é porque essa pastinha, tá vendo que fica... essas coisas, borracha e tal, então fica bem em cima. Mas é bem esse quadradinho aqui, ó. Porque tem esse daqui, tem esse A, tem isso e tem esse daqui, ó. Tá? Vou tentar mostrar pra vocês. Eu não consigo, gente, é muito difícil. É isso, beleza? Vocês vão clicar em cor. Aqui, ó. Vão clicar em cor novamente. Vão clicar no maisinho. Após, vai clicar nesse tipo conta-gota. Desculpa se eu não ensinar direito, eu não sou boa de ensinar quase nada. Vocês vão clicar aqui na foto da menina. Após, vocês vão escolher uma parte dela que fique legal. Tipo, você vai movendo essa bolinha branca pra onde você quer, tipo... O preto, tipo, óculos dela. Então, cabelo dela. Que eu vou escolher esse laranjinho aqui bem... Tá, aí você vai clicar nesse daqui, ó.
E aqui você pode mudar o jeito que você quer, que tava aqui, né, gente? Aí a gente vai clicar em OK. E ela vai ficar assim bem bonita. Só que eu acho que eu vou tirar, porque eu acho que, nossa, tá muito parecido com a roupa. Vou mudar de volta. Olha, eu não sei se modificou bastante, mas eu acho que modificou. Após isso, pessoal, a gente vai acertar essa menina. Só que antes da gente acertar, a gente vai clicar aqui em excluir, tá vendo? Aqui nessa lixeirinha, clicar em OK. Aí após, você vai clicar aqui nesses três pontos. Vocês vão clicar em tamanho da imagem. Esse daqui é só vocês procurarem por tamanho da imagem. Aí vocês clicam e vocês vão aqui em personalizado. Aí vocês vão vir em miniatura do YouTube. Vocês vão dar um OK e ele vai virar desse jeito. Aí novamente você vai apertar no maisinho, vai no, da galeria e pega a foto da menina de novo. Peguei a foto da menina de novo. E agora vem o que que a gente vai fazer. Aí, pessoal, vocês vão vir. Tem que ficar olhando, porque senão eu não acho. E lasqueira. Gente, eu não tô achando. Eu vou achar aqui. Bom, pessoal, vocês têm que clicar na menina. Eu não tava clicando. Você vai clicar nela. E você vai ficar nesse daqui do meio, eu acho, né? É, esse troço aqui do meio, tá vendo bem aqui, ó? Esse troço aqui do meio, ó, gente. Bem aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó, gente. Esse troço aqui, tá vendo? E aí, vocês vão arredondar lá pro lado. Vocês vão em contorno. E venham e ativa. Ativa e clica no certinho. Você vai lá no final, vai em sombra. Ativa de novo e clica nesse certinho. Aí você vem aqui em sombra interna. Ativa e clica de novo no certinho. Você pode clicar fora. E aqui você vai arrumar a menina do jeito que você quiser. Eu gosto de pôr o rosto dela inteiro. Tipo, cabendo na imagem inteira. E você tem que deixar algum espacinho aqui pros emojis. Pros emojis que você vai colocar ficar aqui, ok? Ó, tipo, você fez assim, né? Beleza? Você vai clicar nesse certinho aqui em cima. Tipo nessa câmera, não sei. Aí vão salvar como imagem. E vão clicar em salvar na galeria. Após, pessoal, eu vou passar uma propagandinha bem chatinha, mas eu só saí do jogo. Eu só saí do aplicativo na hora e entrar no seu fundo aí, ó. Vocês podem pesquisar disponibilizando o meu fundo e vai ter vários aí disponibilizando. E aí, esse é o meu fontinho bem bonitinho. Vocês vão clicar aqui em cima. Lá no outro fundo vocês podem ver que vai ter vários vídeos. Vai ter um vídeo aqui que me inspirou para não me inspirou, mas que me ajudou a fazer esse tipo de capa. Você vai clicar em Node New from the video, não sei. E de novo, quase apareceu minha galeria, mas não tá aparecendo mais coisas. Vocês vão clicar na foto que você salvou com o laranja e com a menina. Após vai clicar nesse lápis aqui, ó. E vocês vão clicar aqui em fonte, ó, para aparecer. E pessoal, eu procuro uma fonte aqui. A fonte que eu uso para poder ficar com tipo emoji do iOS, eu não sei, eu vou vir aqui em recente. Mas vocês procuram por essa daqui, ó. Estão aqui em fundo, vocês vão descendo, indo para cima, descendo. Ó. Vocês vão procurar por essa iOS V13. Beleza? E pus a fonte errada. Aí, pessoal, vocês vão aqui na sua página aqui, não sei. É quando você põe seus emojis. E você vai pôr vários emojis que combinam. Tipo, o fundo dali é laranja. Então eu vou colocar emojis laranjas. Tipo aqui, quando foi aquela outra. Fica mais bonitinho, tá vendo? Vocês estão tentando entender. Gente, meu celular tá muito bugado. Eu não sei o que que tá acontecendo com esse celular. Mas eu vou fazer e já volto. E lasqueira. Gente, eu escolhi uma sequência meio louca. Foi meio que laranja pra amarelo, meio laranja. Mas aí vocês vão copiar, entendeu? Vocês, tipo, vão fazer tipo assim, ó. Fup. Tá vendo? É que nem sempre funciona comigo, né? Fup. Eu tô falando que não funciona comigo. Ah, meu Deus. Gente, tá muito complicado fazer isso, viu? Aí, vocês vão fazer isso, vocês vão clicar em copiar.
E aí, vocês vão dar done. Lembrando que são 10. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10. Beleza? E vocês vão apertar em done. Nossa. Done, vocês vão aqui em zizi. Vocês vão diminuir para 35 ou 36. Depende aí do que você estiver querendo. Ah, aí quando você for mover, você clica em move. Beleza? Aí você pode ir movendo assim, tá vendo? Eu vou ficando meio louca porque tá tudo muito laranja. Eu vou tirar meu gravador daqui só pra mim tentar deixar. Gente, aí vocês vão colar, né? Os outros emojis. Cuidado pra não chegar pra fora. Tá? Não pode pôr um negócio assim, não, ó. Pô, assim não, ó. Tem que pôr certinho. Entendeu esse... Gente, desculpa, meu pai me ligou ali rapidinho. Mas eu já falei com ele que eu tô gravando. Então, eu vou pôr os emojis do mesmo jeito, aqui embaixo. Outra dica, tem que lembrar. Eu coloquei 36, então no outro também tem que colocar 36. Aí vocês vão vir aqui e vão copiar, beleza? Colar. Bom, pessoal, já pensei que o vídeo vai ficar enorme. Após, vocês vão colar de novo. Vocês vão pegar 4 emojis. Esses são os 4. Aí você vai vir aqui, no primeiro aqui, ó. Aí você vai clicar nesse botão aqui, ó, tá vendo? Esse azulzinho que meu pincel tá bem em cima. Eu vou pôr o meu gravador aqui, ó, bem aqui, ó. O gravador tá em cima. Aí vocês vão clicar e vocês vão clicando. Aí você vai clicar aqui bem... Aí você vai clicar aqui, ó, pra ficar assim parado. Você vai clicando. Aí vocês vão clicar nesse botão aqui, ó. Vão ver a mágica, ó. Pip, piu. Aí você vai deixar em pé e vai clicar em done. Meu Deus. E vocês vão ajeitar ele aqui no cantinho. Mais óbvio que não é desse tamanho. Pode ser do mesmo tamanho também. Aqui eu vou colocar um 34. Porque os meus estão bem grandes. E ficou tipo assim, sabe? Deixa eu só... Só mais um cadinho. Ó... E ficou assim, gente. Agora a gente vai botar o escrito. Você vai clicar aqui no... De novo. Você vai em fonte. Em fonte. E vocês vão procurar por uma chamada blacklisted. Essa daqui que vocês vão procurar. Vocês vão aqui em fonte. Vocês vão descendo. Ó, ó. Ela é a mais fácil que tem pra encontrar. Olha ela aqui já, ó. Blacklisted. Vocês vão clicar. E aí, pessoal, vocês vão de novo clicar nesse botão azul, ó. Ó. Pronto, clicou. Porque aí senão vai ficar cortado. Você vai eu vou colocar o nome. Ai, gente, vocês não escrevem tudo não, porque senão não cabe, beleza? Você coloca mostrando como. A gente vai botar Doni, por exemplo. A gente vai colocar um 36. Oi, por aí. Aí tu tenta colocar ele inteiro. Ó, eu acho que ainda cabe mostrando como fazer. Melhor não, né? Vocês vão ver que se cabe, eu vou mostrar pra vocês. Então, gente, não coube, mas vamos lá. Vocês vão clicar aqui em Style. E aí, vocês vão escolher uma cor aí que combine. Vamos lá pra amarela. Só que você não pode colocar essa cor, você tem que colocar uma cor mais forte. Mesmo que ela apareça, vocês vão vindo por aqui, ó. E ver como é que fica mais parecido. Eu vou pôr essa, deixa eu ver essa daqui. Ah, é difícil, né, gente? Meio complicado. É, beleza. Que a gente vai tentando dar umas diferenciadinhas, sabe, gente? Pronto, ficou tipo assim. Vocês vão stroke. Vão... É, vocês vão vir... Gente, vocês vão clicar aqui no preto. E vão aumentar o stroke inteiro. Aqui, ó. Bem aqui, vocês vão aumentar tudinho. Aqui, gente, eu coloco do jeito que eu quero, tá? Eu vou colocar no 4 ou no 3. Tô vendo aqui o que eu coloco. Vou pôr no 4. A gente vem em shadow. Normalmente eu não coloco muitas vezes, né? Gente, aqui eu coloco do jeito que eu quero, sabe? Não sei se vocês vão me entender. Aqui eu sempre coloco 20. É, não chegou no 20, não. Mas aqui a gente vai colocar 20. Aqui a gente deixa quieto. Aqui coloco do jeito que quiser. Eu coloco. E aqui vocês vão deixar do jeito que quiser também. Ó, oh, como é que fica fortaço. Eu vou colocar nesse 40 mesmo. Era no 40 que tava, né? Pronto. Aí você vai clicar aqui em espacinho.
Vocês vão colocar o espacinho que querem. Eu gosto de colocar um, sabe? Um é o melhorzinho que tem. Aí você vai clicar aqui em done. Ah, não, gente. Desculpa. Em cor. Aí vocês vão clicar aqui em create color pattern. É. Aí deixamos dessa cor. Aí que a gente vai achar a mesma cor. Tem que fazer igualzinho você fez o outro. Não, a gente colocou isso. Aqui tá um pouquinho mais forte. Ó, ficou igualzinho, né? Aí vocês vão clicar aqui de novo e vão achar a cor branca. Aí vocês vão clicar aqui, ó. E vão gradiente pro lado, com essa setinha aqui pro lado. Vocês vão clicar nesse primeiro. Aí vai ficar assim, beleza? Aí vocês vão clicar em Apple. Ah, não sei. E vão em Done. E aí, vocês vão fazer isso daqui, só que da cor laranja inteira. Eu vou mostrar pra vocês. Gente, vocês podem deixar meio cortado. Gente, tem 16 horas de vídeo, Jesus! Após isso, eu vou mostrar pra vocês. Faço tudo sozinho, eu mostrei, ok? Aí, galera, aqui em color, você vai deixar do jeito que tá, tipo. Tá vendo que só tava laranja? Então, vocês só iriam deixar laranja. Botar aqui na cor exata. Aí vocês vão deixar só laranja assim. Em vão, Doni. A gente vai ficar assim, sabe? Aí você vai fazer um branco e um laranja. Um branco e um laranja. E, gente, ficou assim a capa de vídeo. Espero que tenham gostado. Um beijo. Tchau, até o próximo vídeo. Gente, o vídeo tá enorme, mas me desculpem. Tchau. Deixa eu ver se eu tenho tempo. Tem mais um tempinho pra falar. Beijão, essa foi a capa. E tchau, próximo vídeo. Bye. Gente, me desculpa, eu não consegui mostrar pra vocês como é que salva. Vocês vão clicar nesse daqui. E vocês vão clicar em save. Pronto, tá salvado. Beijos.